deixa, pô, deixa. Já de olho na... Essa ela já... Ela comprou um porteira fechada. Olha o boi, olha o boi, olha o boi. Boi, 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 boi. Olha o boi, olha o boi, boi, boião, boião. Ixi, ele carou em mim, hein? Cama de casal, ó, olha, olha só, gente, que coisa linda. Fala, velho. E eles têm. Eita, bexiga, só pros cachorros. Tem até cama pra dormir. Essa aqui ela só põe, né, Danilo? Olha, gente, esse aqui dorme na cama de casal, ó. Vale a pena cuidar dos bichinhos assim, gente. Só solta. Vale a pena, ó. Eles estão aqui dormindo, daqui a pouco ela solta eles. E fica livre, viu, gente? Aqui é só, olha só. Que é de manhã, olha que coisa fofa. Tudo limpinho, viu? É isso, gente. Eles merecem. Esses animazinhos, eles parecem que eles são... Do jeito que... Eu tava falando com meu marido hoje. Felizmente, nem todos, mas ser humano tá virando só Deus na causa. Nenhum animal desse tem coragem de fazer a maldade, igual muitas vezes o ser humano tá fazendo. Só Jesus na causa. Cada coisa... Por isso que eu não gosto nem de assistir jornal. Cada coisa ruim que você assiste no jornal, às vezes que faz maldade, principalmente com as crianças. Vixe, nossa. E olha aí, que maravilha aí, ó. Maravilha, né? Eita, muito lindo. Bem cuidado, isso aí. Parabéns pra pessoa que tá cuidando desses animais. E esse aqui, ó, na cama de casal, bem confortável, olha.